esquerdo para sair em velocidade. Vem o time do Corinthians. Avançando, cruzamento, vem pro tanque, faz um toque de cabeça, defesaça do André! Defesaça do goleiro André no desvio de cabeça! Tanque no gol, Young autoriza o árbitro, a batida. William, cruzamento fechado na tentativa do Eduardo Tanque dentro da pequena área. O Tubarão adianta sair. Olha a bola chegando pro Tanque. Ajeitou, engatilhou, limpou a batida pro gol. A bola vai entrando! Hugo Borges, trabalha com Richard, tocou no Eduardo Tanque, William,